C'est moi le Mimi. Pensando bene, você me disse em praça da beleza, você me dá dessa, que talvez sou meu. Deixa aí, capaz, atrás. Volta. Agora é nós. É nós. Dá pra tocar isso? É só não apertar. É só não provocar. Pera aí. Esse vídeo aqui é muito importante. Tô postando todo dia no meu Instagram. Já vem emocionar aí agora. Eu não sou. Oh, it's...